Meu nome é Maísa Figueira Monjardim. Já houve uma época em que ele foi Maísa Matarazzo, para alguns. Para mim sempre foi Maísa só. Eu nasci no Rio de Janeiro, Botafogo. Nós todos de Botafogo temos uma mentalidade um pouco diferente. É uma raça à parte dentro do Carioca. Rua Visconde Silva, 102. Uma casa que hoje está transformada em hospital. Uma vez eu passei lá e fiquei muito triste. Minha infância foi muito gostosa, tanto que a única coisa que eu me lembro de toda a minha vida, ou seja, que não está bloqueado, foi a minha infância. Eu jogava futebol na rua, vivia em cima das árvores, vivia cantando, por exemplo, em cima de uma mangueira que tinha lá perto de casa, que ao mesmo tempo servia de despertador. Quando eu acordava, eu via aquela manga caindo, que tinha sido mordida pelo morcego. Aí eu descia, porque estava na hora de eu ir pegar aquela manga, que era mais gostosa, ela era mais... ficava mais doce, mordidinha pelo morcego. Apesar disso, eu tenho medo de morcego, incrível. E depois disso, dos 2, 3 anos, papai foi... papai chama-se Alcibíades Guaraná Monjardim, um grande boêmio. Aliás, eu tenho a quem sair. E minha mãe, uma mulher linda também, Iná Figueira Monjardim. Papai é advogado, mas ele não seguiu a carreira e foi fiscal de imposto de consumo, foi designado para a capital, para São Paulo. E lá fui eu para São Paulo com ele. Em São Paulo, então, fui para um colégio de freiras, como nem podia deixar de ser, como toda menininha, bem nascidinha. Eu diria nascidinha, porque eu era muito pequenininha de corpo. Tinha uma cabeça enorme, mas um corpo muito piquititico. Um monstro, né? Aliás, de uma certa forma, ainda guardo alguma coisa disso. Só tinha olho. E fui para o colégio interno, estudei vários anos no Sacré-Cœur de Marie. Na época ainda que a religião católica dizia que quando a gente dormia tinha que dormir sem pecado, porque senão o bicho vinha puxar a perna da gente durante a noite, e até hoje eu durmo de perna encolhida por causa disso. E depois me casei muito cedo, me casei com mais ou menos 17 anos, era por aí, e comecei a viver uma vida, ou seja, um pouco diferente, uma vida um pouco, vamos dizer, fora da minha idade. Embora esse tempo toda a música tenha me acompanhado de uma maneira quase que hoje em dia eu considero frustrante, porque eu estudei piano clássico a minha vida inteira. E justamente talvez pelo colégio interno, eu tive que me afastar do piano, porque não havia como estudar 5, 6 horas por dia que eu estudava normalmente. Então, a partir daí, comecei a ouvir música popular, embora antes só ouvisse clássico. Quer dizer, a maior influência que eu levei na minha vida realmente foi de música clássica. E o autor que mais me fascinava naquela época, uma grande romântica que eu sou, era Rachmaninoff, não só como a interpretação de piano que ele tinha, como um grande pianista que era, como por suas melodias também. E foi assim que talvez eu tenha me influenciado por essa maneira muito romântica de músicas e maneira de dizer que eu tenho todas as minhas músicas e letras. Que ano você foi para São Paulo? E olha, aí já vamos entrar numa coisa que eu realmente não me lembro muito, mas eu acho que eu tinha 2 anos de idade. Portanto, se eu nasci em 36, foi em 38. E que dia você nasceu exatamente? 6 de junho de 1936. 6 de 36. Ah, 10 para meio-dia de manhã. Depois eu vou ter que contar um negócio pra vocês. Mas você foi para São Paulo, teu pai? Então toda a tua infância você passou em São Paulo? Onde que toda você a minha infância. Morei em São Paulo, na capital. Eu morei em vários lugares porque papai sempre jogou muito na vida, entende? Jogou no sentido de agora tá bem, vamos para cá. Aí depois de repente comprava um cavalo no jockey, então a gente não ficava muito bem, ia para um outro lugar. Aí ficava excelentemente bem e voltava para outro. Entende? De maneira que foi uma vida muito de cigana, vamos dizer assim, porque de uma certa forma influenciou todo o resto da minha vida, né? Você tinha irmãos? Eu tenho um irmão de 30 anos, ele tem 6 anos de... agora eu tô com 40, ele tá com 34, 6 anos de diferença. Que também curtia muito a minha música quando comecei a cantar. Como é o nome dele? É Alcibíades, o nome de meu pai, Alcibíades. E ele trabalha... Mas ele não tem culpa disso, ninguém nasce perfeito, né? E ele trabalha com alguma coisa ligada à música e tal, não? Não, ele não teve, talvez porque eu tenha absorvido tanto a música dentro da nossa família, que ele resolveu partir para uma outra. Não, o negócio dele não é esse. Agora, você estudava piano. Agora, quando foi que você lembra que cantou pela primeira vez? Em festa de colégio. Eu era uma assanhadinha dessas que não tem explicação. As freiras até viviam dizendo, olha, não chama a Maísa não, porque ela já vai cortar franjinha, já vai fazer gracinha. Aquelas menininhas de festinha, de fazer charminho no colégio. A primeira coisa que eu cantei no colégio foi
tarde de outono, nessa triste tarde de outono, conhece isso? Então, numa festa, com eles vestidos brancos de gás, ou sei lá de quê, eu fazia aquele charme todo para cantar essa música. Enfim, acho que não me saí muito mal, não. Também dançava, entende? Fazia de tudo quanto... Para aparecer, eu fazia qualquer negócio. Fazia teatro em colégio, tudo que se organizava em termos de arte, era eu sempre que estava com o dedinho para fora. Né? E você, como o teu casamento teve uma ligação muito grande com o teu início musical, exato, você se importaria de contar? Não, pelo contrário. Eu comecei a cantar, vamos dizer, se delineou a minha vida profissional, embora eu não considere o artista um profissional. Eu... numa festa numa casa do meu pai, quando eu estava esperando meu filho, Jaime. Eu já estava casada, portanto. E tocando um violão, que eu tinha que tocar bem afastado, porque eu tinha engordado uns 40 e tantos quilos, estava o Roberto Couto Real e o Zé Carioca. O Zé Carioca, todos nós conhecemos. Roberto Couto Real foi quem lançou o Roberto Carlos também, anos depois. Então, ele me ouviu tocando, gostou, disse: de quem são essas músicas que você está cantando? Eu digo que são minhas. Se você gostaria de, depois de que nascesse seu filho, você fazer um disco? André, meu marido, que estava do meu lado, deu um pulo e disse: não, ela poderia cantar, mas vamos ver, um negócio de profissionalismo. Então eu digo: André é profissional, artista não é profissional. Já naquela época eu disse aqui, ninguém entendeu bem o que eu disse, mas enfim. Bom, nasceu Jaiminho, e com o nascimento de Jaiminho, a primeira coisa que eu fiz foi dar um toque para o Roberto, que o sonho da minha vida realmente era cantar, né? Ainda mais fazer um disco. E o Roberto disse: tá, tudo bem. Eu escondido fui para a rádio, gravei. Ele deu as músicas para o maestro Pugliele, que é meu amigo até hoje, embora tenha abandonado totalmente a música. E o maestro Pugliele musicou tudo aquilo, assim, só músicas minhas, de uma maneira magistral, realmente maravilhoso. Um homem que lida com cordas, que sabe mexer com as cordas muito bem. Talvez um dos melhores daqui do Brasil. E a partir daí, então, o disco começou a tocar nas rádios. Aí estourou, né? Mas que negócio é esse? Você está cantando em rádio? Pois é, mas esse disco aqui nós realmente eu tinha decidido, porque eu gostava muito de Dona Carmen Prudente, decidi dar tudo que eu ganhasse desse disco para o Hospital do Câncer. Até aí, o André, a família e tal, entendeu que realmente a coisa era uma beneficente, enfim, não tinha nada que ver. Mas quando a coisa começou a tomar um cunho profissional, aí foi o boom, né? Foi papai, mamãe, a família de André, todo mundo se afastou. E eu tive que optar. E optei pelo canto. Agora, voltando um pouquinho, só para entender o cronológico. Você conheceu o André quando estava no colégio ainda? Conheci o André quando era garota. Papai tinha nos levado para fazer uma temporada de águas, né, em Poços de Caldas. E André estava com o pai dele também. E eles se encontraram no cassino e eu estava pequenininha andando naquelas carrocinhas, com uma charretinha. Ele veio e puxou minha trança, tão bonitinha e tal. E a partir dali, papai e o pai dele ficaram amigos. Papai conheceu o André também, que era bastante mais velho que eu, e ficou, acho que, predestinado, determinado que eu iria me casar com ele. E assim foi. Ele era filho de qual Matarazzo? Do André, irmão do velho Chico. Irmão do Chico. São dois irmãos, né? Sim. Que são filhos do que veio para cá, Chico e André. Aliás, eram vários irmãos, mas o meu sogro era irmão desse, que ainda vive. Portanto, Ermelindo, vamos chamar, para situar, porque Ermelindo é muito conhecido, seria primo-irmão de André. Portanto, meu primeiro. E o teu André também era industrial, que ele ficou na família trabalhando. E era, eles dois, André sempre teve. Você casou com 17 anos, então foi menininho? Bem garota, com 17 anos para 18. E ficou casado até... pouco tempo, eu me casei, porque depois disso, foi 2 anos depois, eu comecei a gravar o disco. Nasceu o Jaiminho, a coisa começou a pegar fogo e tal. Já em, vamos dizer, em 57 eu já estava separada, não desquitada, porém separada, e começando já a carreira, né? Vamos chamar de carreira, que eu não gosto de chamar de carreira, vamos dizer, o canto. Né? Esse teu primeiro disco foi feito na CBS? Não, esse primeiro disco foi feito na RGE já. A RGE era uma fábrica muito pequenininha, que não tinha quase ninguém, estava muita gente começando junto ali. Henrique Simonetti, Agostinho dos Santos, Pocho, eu. E aí foi um boom, né? Dorinha Lopes, se não me engano, também estava na UBC. Então foi aquele negócio, a fábrica, eu e esses meninos, começamos a crescer juntos, né? Esse primeiro disco foi produzido pelo Roberto Costa Real? Foi. Agora, uma coisa que eu queria te contar, que é muito importante... E que outro dia eu descobri um diário, porque eu tinha mania de fazer diáriozinhos. Outro dia eu peguei um livro, um caderninho, e estava vendo
Uma coisa muito interessante, que aliás eu gostaria que você até tivesse isso. Você sabe que o seu trabalho de pesquisa de música popular brasileira é muito importante. Talvez o trabalho mais importante que esteja se fazendo. Então, acontece que eu, em 1954 ou 53, portanto eu não era nada, nem pensava, era uma menina mesmo, papai me levou uma noite a um local chamado Clube da Chave, no Rio de Janeiro. E eu entrei e escrevi num diário no dia seguinte. Hoje eu conheci várias pessoas que eu realmente fiquei fascinada. Um era um pianista muito verde, sentado, tocando um piano muito bom. Se não me engano, era Jobim, Antônio Carlos Jobim. Isso está escrito, eu tenho escrito para você ver. Tinha uma cantora que eu achei maravilhosa, que só cantava bolero. Cantava coisas muito bonitas, com uma voz muito gostosa e uma cara muito redonda. Dolores Duran. E Luiz Antônio, de quem eu falo aqui hoje. Luiz Antônio, enfim, eu fui tão acarinhada por essa gente, quando eu cheguei no Clube da Chave, que parecia como se eu pertencesse realmente àquele mundo. E eu tinha o quê? 15 anos, 16. E saí dali muito fascinada. Depois nunca mais os vi até voltar a cantar e ser talvez uma das primeiras pessoas a gravar coisas de Dolores em 57, né? Quer dizer que é uma predestinação, né? Exatamente. Agora, antes de falar... Bom, é outra coisa que eu esqueci. Não se esqueça que meu professor de violão foi Silvio Caldas e Elisete ficava hospedada em nossa casa cada vez que ela ia para lá. Isso que eu ia perguntar, como você aprendeu violão? Violão foi justamente com o Silvio. Porque Silvio, quando papai e mamãe casaram, ele fez uma serenata para papai e mamãe debaixo da janela deles, do hotel onde eles estavam hospedados. Então, Silvio foi praticamente uma constante na minha vida, desde pequena até eu começar realmente. Tanto que você vê que quando eu canto Chão de Estrela, eu tenho uma influência total de Silvio Caldas. E a própria Elisete, então, para mim, foi minha professora, que me ensinou realmente a cantar. A Elisete também era amiga do teu pai? Como... Era, Helena de Lima, aquela turma toda vivia lá em casa. Quer dizer, você teve uma influência de música desde a infância? Desde a infância, sim, certo. Fora a Helena, o Silvio, quem mais que convivia na sua casa? Elisete, meu Deus do céu. Enfim, papai, na juventude dele, na boemia dele de antes, ele se fez amigo muito dessa turma toda, Russo do Pandeiro, e conheceu Carmen Miranda, enfim, mas aí eu já não claro, nessa época eu... Não existia ainda. De maneira que existia, de parte também de meu pai, papai é um tanguista incrível, ele adora tango, ele tinha toda a coleção de tango em casa. Então, eu vivia de uma certa forma dentro do clima de música popular, entende? Então, talvez daí a junção da música clássica com esse clima de música popular tenha dado essa vontade de... que já nasceu dentro da gente, né? Já estava uma coisa predestinada. Agora, só foi o Silvio Caldas que... ou você teve lições com outro? Não, só Silvio Caldas. E tanto que hoje eu não toco piano, não toco violão mais, não. E piano você aprendeu na escolinha? Tá? Não, piano foi em casa mesmo, piano clássico. Tive bons, excelentes professores, inclusive. Mas depois abandonei, coisa que me frustra até hoje, sabe? Eu gostaria de ter seguido. Ah, quer dizer que você não toca mais? Houve um bloqueio total. Sabe, eu já estava tocando, eu já estava no sétimo ano de piano, não é brincadeira, é uma coisa séria, mas houve um bloqueio, nunca mais eu consegui tocar. Tenho certeza que se eu voltar a passar 6 meses em cima de um piano, vai sair, mas a técnica é tudo para um piano clássico, né? E violão também, você não... Não. Isso é uma coisa que eu realmente também gostaria um dia de poder me explicar o porquê desse afastamento, não entendi bem. Porque eu componho muito agora na base da voz, né? E eu gravo, sabe? Eu, por exemplo, tenho uma letra, né? Então eu vou fazendo, eu gravo essa letra e depois, em cima dessa letra, a música vem nascendo e eu vou cantando junto. Às vezes uma notinha no piano. Agora, já a harmonia eu faço junto com o maestro. Você lembra qual foi a primeira música e quando você compôs? Lembro. A primeira música, bom, vamos dizer, música mesmo, assim, que está gravada, foi o Adeus. E não... Talvez eu possa até contar como é que foi isso. Eu estava uma bala, papai e mamãe. Então, em vez de estar estudando, estar escrevendo nesse caderno, essas besteiras. Aí eu digo, papai, não deixa... Você vai se meter no seu quarto, fica lá e vai estudar, que é isso que você tem que fazer. Eu não tive dúvida. Onde eu me sentia bem era no banheiro por causa do eco do banheiro. Eu levava o gravador para o banheiro e ficava cantando porque dava um som bonito. Aí eu sentei na banheira, uma bala furiosa da minha vida, e comecei a escrever Adeus, não sei o quê. E aí nasceu o Adeus. Porque ele tinha me proibido, inclusive, que eu fosse naquele dia me encontrar com uma amiga que eu tinha, que também estava no negócio de fazer letra, aí eu boto a música aqui, você põe a letra ali. E então eu saí o Adeus, que é uma letra muito parecida, que vai explicar, é bem fácil de entender o porquê da letra. Você tinha nessa época uns 16 anos? Nada, tinha 12, 13 anos, era menina mesmo. Quer dizer que é tão... E eu tenho isso,
escrito, tem guardado isso. Quer dizer que até os 17 anos você já tinha uma produção grande de música, então? Tinha, todas as músicas, praticamente, você veja que coisa, hein? Praticamente, quase, eu devo ter umas 36 ou 37 músicas gravadas minhas. Vamos dizer que 25 já estavam feitas quando, quer dizer, já estavam feitas, não. Vamos dizer que umas 15 já estavam feitas, as outras vieram depois com o afastamento do casamento, aquela, o face the facts, quando eu me encontrei realmente sozinha, entende? Que eu optei totalmente, me encontrei sozinha no mundo, quer dizer, saí de um colégio interno para me casar com o André, que de uma certa forma também veio a ser um colégio interno, porque não havia possibilidade de eu me libertar no sentido de música, e a isso me prendia muito, e aí me encontrei com o mundo inteiro me cobrando tudo aquilo que eu dizia, e aí foi realmente que eu explodi em termos de letra, de angústia, de tudo, né? O Ouça foi antes ou depois? O Ouça foi durante. O Ouça foi justamente durante. Eu estava sentada, estava chateada, aborrecida, doente, sentada em cima da cama. Quando o André chegou, eu digo, olha, eu ouvi isso aqui. O Ouça saiu assim, como sai uma carta que você escreve. Da primeira letra, da primeira frase, a última, ela saiu como um recado. Ele olhou aquilo e disse, mas isso o que é? Eu digo, não, isso é quase um bilhete para você. E a partir daí, num programa que eu tinha que fazer no Rio de Janeiro, que chamava-se Gente que Brilha, com Roberto, Paulo Roberto, lembra-se dele? Papai me acompanhou até o Rio. E quando voltamos, fomos ao Sacha de noite, e eu estava casada, claro, quando voltamos no hotel, eu disse, olha papai, eu queria te dizer que eu não volto mais para o Rio, não volto mais para São Paulo, só peço que você me mande já em mim, e aqui eu vou ficar e quero me separar, porque realmente o meu caminho é esse, eu não tenho por onde ir. E assim foi. Quando foi a primeira vez, se você lembra, que você cantou assim em público, profissionalmente, ou não profissionalmente? Sim, que eu cantei em público, eu não sei, se não me engano, foi numa boate de São Paulo chamada Cave, numa festa beneficente. E segunda vez que foi pra valer mesmo, que a partir daí começou uma carreira, vamos chamar assim, foi no 36, no Clube 36, no Rio de Janeiro, era uma boatezinha pequenininha, que é a Riveira, ali em Copacabana, em que eu fui apresentada pelo André Spitzman Jordan. Eu estou deixando claro assim, porque depois tem uma conotação que interessa. Portanto, há 20 anos atrás, esse rapaz me apresentou em público. Era uma boate pequena onde estava Antônio Maria. Foi uma noite que todo mundo chorava. Samuel Weiner. Estava, meu Deus, Sérgio Stanislau. Enfim, todo o grupo, Dolores, todo aquele grupo realmente, que depois nós nos juntamos todos e ficamos fazendo um bloco naquele tempo. Ninguém tinha inveja, ninguém, todo mundo gostava de todo mundo. Até o chato da gente fazia falta. Sabe, nós tínhamos um cara chato e lá vem esse cara tão desagradável. Mas se ele não estivesse perto da gente, a gente ficava, cadê fulano? Cadê fulano? Quer dizer, nós tínhamos amor pelas nossas coisas. E ninguém tinha raiva nem inveja de ninguém. Todo mundo gostava de se transar e de falar as coisas que tinha. Enfim. Nessa noite essa gente toda estava lá. Isto foi em 57, no final do ano. E você tinha ido para o Rio assim com teu pai? Quer dizer, como é não, que eu tinha ido para o Rio, eu voltei para o Rio, né? Quer dizer, justamente com a separação, eu resolvi morar no Rio. Resolvi morar no Rio e fiquei de vez lá. Fui para a Barra da Tijuca, morar, comprei um arrumo, uma casinha lá na Barra. Para mim é muito importante ter o mar por perto e poder ter aquela casa onde a galinha entra, tem 12 cachorros, um sem rabo, um sem olho, outro sem não sei o quê, entende? Fiquei morando na Barra da Tijuca, embora tivesse meu apartamento em Copacabana. Você fez o disco antes de ter qualquer contrato. Aquele disco você fez assim. Foi tudo ao contrário. O disco é que me lançou para a televisão. Porque aí o Paulinho de Carvalho me chamou para fazer um programa chamado Convite para o Vimaes, o nome do programa. Então eu acho que, de uma certa forma, eu vou dizer isso talvez pela primeira vez na minha vida, tem havido aí um princípio de inflação de uma série dos artistas brasileiros. A partir desse momento foi que o artista brasileiro começou a ser quase bem pago. Porque eu fazia questão de dizer a todo mundo, talvez pelo fato de me chamar Matarazzo, o pessoal começou a me tentar com muito dinheiro. E realmente o que eu ganhava naquela época era uma coisa absurda para a época, né? Então eu dizia a todos os meus colegas, quanto é que você ganha? Fulano me dizia, eu ganho tanto. Eu digo, mas que bem, você sabe quanto é que eu ganho? Então eu comecei, de uma certa forma, a colocar isso dentro. Por isso que muita gente diz que eu inflacionei o mercado do canto.
e também dos músicos, enfim, mas eu achei que isso já estava na hora do artista brasileiro começar a tomar uma certa consciência, porque eu via, vinha para cá Edith Piaf, vinha aqueles artistas famosos daquela época que ganhavam uma barbaridade. Eu sabia porque eu viajava e via lá fora também, isso antes de ser profissional, e via lá fora também o que eles cobravam. Então o artista brasileiro está praticamente jogado fora. Eu nunca disse isso a ninguém, não. Sabe? Você valorizou aqui, isso não diria impressionou. Você valorizou. Bom, ele, graças à tua situação, os, você não precisava. Os donos das gravadoras e dos programas e tal não gostavam muito que eu andasse dizendo. Por que, que você fica dizendo para todo mundo quanto é que você ganha? Porque eles também já estão na hora de eles ganharem, porque é a mesma coisa, né? E o teu primeiro contrato regular foi com a TV. TV Record e TV Rio. Que o primeiro programa meu, quem o maestro do meu primeiro programa foi Antônio Carlos Jobim. Depois o Tom, naquelas coisas dele, se mandou e aí já foi um outro maestro. Mas o primeiro programa meu foi em São Paulo, nas quartas-feiras. Depois a TV Rio também começou a fazer esse programa, Convite para Vimaísa. Depois eu mudei de emissora, fui para os Diários Associados, aí era o Brasil inteiro. Né? Eu fazia, bom, Brasil inteiro, eu fazia ao vivo naquela época, andando de DC-13 com o Ver, eu fazia segundas-feiras, era Rio. Segundas-feiras era Rio, exatamente. Meu programa entrava no ar às 8 na TV. Não me lembro agora qual era. Terças, Belo Horizonte. Quartas, São Paulo, que aí continuei na Record em São Paulo. Quintas, Rio de Janeiro, programa da Mayrink Veiga, também chamado Convite para Vimaísa. Sexta, Porto Alegre e sábado, Recife. Era uma vida incrível. Isso durante 2 anos eu viajava todos os dias da semana nesses aviões. Que era mais Jesus está chamando. E você fazia esse programa, que nessa época você não fazia boate, não, porque não dava tempo quase. Bom, sim, de vez em quando fazia uma apresentação de fim de semana, por exemplo, no local onde eu ia cantar, fazia uma apresentação de fim de semana, mas era mais rádios e televisão mesmo. Isso de 58, mais ou menos, 57? 58, final de 58, começo de 59. Quando chegou em 59, por motivos particulares, porque realmente André não estava mais querendo se desquitar. Ele disse, não, vamos maneirar isso, vamos ver se dá um jeito de você cantar, porque aí a família toda já estava assistindo. E eu já estava realmente numa outra, não dava, não tinha condição mais de reatar, vamos dizer, minha vida privada, minha vida de casamento, então eu resolvi ir para a Europa. Eu disse, não, eu vou me embora para a Europa, porque assim eu passo uns dias lá, e um mês, enfim, para... E ao mesmo tempo é o primeiro voo que eu dou sozinha, realmente, para um outro país. E esse avião fazia escala em Lisboa. No que eu estou no aeroporto de Lisboa, esperando para emendar para a França, para Paris, vejo chegar uns senhores muito posudos, assim, que eram os diretores do Cassino do Estoril. Então, antes que eu embarcasse, pegasse o avião para a França, eu estava com um contrato fechado para o Cassino do Estoril. E foi um negócio que eu realmente não esperava. E aí foi a primeira apresentação que eu fiz no exterior, quer dizer, na Europa, foi no Cassino do Estoril, assim, sem que eu esperasse, não tinha a menor ideia de que pudesse estar alguém me esperando que me conhecesse em Portugal. E eu já tinha, por exemplo, já tinha estado na Argentina, né? Na Argentina foi uma loucura quando eu cheguei lá, foi foi quase tanto o boom quanto aqui no Brasil. Mas em Portugal eu não tinha ideia que você conhecesse, né? E, no entanto, já estava tocando meus discos lá e foi talvez... E que me desculpem os brasileiros, mas talvez o maior público que eu tenha tido até hoje foi o português. E quanto tempo você ficou lá? Bom, aí eu fui a Portugal, fiz uma temporada de 15 dias no Cassino, voltei para Paris, e aí foi quando eu resolvi passar uma temporada na base da verdadeira boemia, mandei todo o dinheiro para o Brasil, e depois fiquei na base do zero em Paris, com grandes amigos meus, Verinha Barreto Leite, Mimi Darkang, Ouro Preto, enfim, na base de pintar para poder comer. Então a gente ia vender pintura na Place du Tertre para poder... Bom, foi uma temporada de uns 5 meses que eu fiquei em Paris, assim, mesmo, terra a terra, sabe, conhecendo verdadeiramente o que era a vida do povo, entende? Coisa que depois eu passei a fazer em todos os lugares que eu ia, porque era fundamental conhecer a filosofia do povo, né? A maneira de viver do povo. Foi maravilhoso. Quando voltei ao Brasil, aí recomeçou tudo outra vez. Bom, agora você voltou ao Brasil, então nessa altura lá para os 60... 59, não, 59, final de 59. Até então você já tinha feito quantos discos na época? Olha... O primeiro foi em 57, né? O primeiro foi 56 para 57 saiu o da Orquídea, Convite para Vimaísa. Depois saiu um segundo... Já com uma música em francês, Un jour tu verras, e To the End of the Earth, já com 2 ou 3 músicas minhas, chamava-se Maísa, tinha um antúrio na capa.
O terceiro foi convite para ouvir Maísa, número 2, que foi o que mais vendeu. Tinha Buquê de Isabel, Meu Mundo Caiu. O terceiro convite para ouvir Maísa, número 3. O quarto convite foi convite para ouvir Maísa, número 3. Que era que eu tô com um violão na capa e tem músicas do Tom. Bom, músicas do Tom tem desde o segundo disco de Dolores, né? E daí por diante, quer dizer, eu fiquei na RGE, eu calculo, até 1960. E depois foi quando houve aquele pedido do... Bom, mas isso já é uma outra história, nós temos que começar a conversar. A partir daqui é uma outra história. Havia um movimento no Rio de Janeiro de música incrível, né? E eu achei. Um dia eu estava lá na Barra, me chega Ronaldo Bosco, que era um grande amigo meu, me chega com um rapaz muito tímido, uma mocinha também muito tímida, e começa a tocar um violão. Um violão, que era uma loucura, né? Um negócio que eu nunca tinha visto na minha vida. E era nada mais, nada menos que Nara Leão e Carlinhos Lira. E aquilo foi me tocando, né? Até agora, quando eu falo, aquele troço me arrepia. E eu disse, Ronaldo, você não pode me apresentar gente desse meio que toca esse tipo de música? Silvinha Telles, que era muito amiga minha, já tinha me falado que eu tinha um rapaz incrível. Aí Ronaldo disse, claro, você gostaria de conhecer essa gente? Eu disse, bom, eu não quero outra coisa na minha vida. Inclusive, conheci Luizinho essa de noite. Eu disse, aquele rapaz quem é? Disse, é um rapaz também aí que um dia eu apresento vocês a eles todos. Nessa noite, Silvinha me aparece lá em casa com um rapaz estranhíssimo, né, com violão pendurado nas costas, não sei o quê. Eu digo, quem é, Silvinha? Diz, cala a boca, espera aí que você vai ouvir o negócio. Aí, de repente, aquele homem começa a tocar violão. Eu digo, minha nossa senhora, o que é isso? E cantando umas músicas de uma maneira, uma marcação estranhíssima. Eu disse, escuta, eu tenho que ir amanhã a São Paulo. Eu tenho meu programa de televisão. Será que você não gostaria? Será que você poderia ir comigo? Você poderia me acompanhar? Que eu gostaria imensamente se você conhecesse, o pessoal da Record te conhecesse. Ele não disse nem sim nem não, sei que no dia seguinte ele estava no carro e foi. Simonete, eu e ele. Ele não disse uma palavra do Rio até São Paulo. Quando chegou na hora do programa, eu falei, chamei Paulinho de Carvalho e disse, olha, Paulinho, esse rapaz vai me acompanhar nos números. Ele disse, não, não pode, de jeito nenhum. Como é que ele vai te acompanhar? Você tem uma orquestra inteira para você, como é que ele vai te acompanhar? Eu digo, sei, mas eu não vou querer a orquestra inteira no programa inteiro, eu vou querer que ele me acompanhe num número. Ah, mas não pode, velho. Você sabe que os músicos, não sei o quê, mas... Bom, total, no meio do programa eu fiz uma brincadeira. Acontece que ele entrou e acompanhou o osso. Paulinho ficou uma bala, mas não podiam tirar do ar, porque aquele tempo era ao vivo, né? Bom, esse rapaz depois voltou de automóvel conosco, porque eu tinha outro programa em São Paulo, no Rio, no dia seguinte. Não disse uma palavra. Esse rapaz era nada mais, nada menos que João Gilberto. A partir daí, então, começamos a juntar. Bom, o Ronaldo Bosco me apresentou Luizinho Essa, Luiz Carlos Vinhas, Bebeto, Roberto Menescal e o do Tambo Milito. Eu disse, pô, mas vamos fazer um conjunto daqui incrível, né? Mas você não poderia gravar um disco com a gente? Eu não quero outra coisa, como é que a gente vai fazer? Mas não pode ser na RGE, porque a RGE acha que essa não é a tua imagem, mas eu quero, não sei o que, não sei mais. Consegui uma licença para fazer na CBS um disco só com os meninos. O Luizinho tinha um medo danado de escrever para corda. Luizinho, você vai escrever, você vai ver que beleza que vai ser. Então, olha, aí começamos a ouvir as músicas, não sei o que. Eu digo, olha, o Barquinho eu acho a música mais bonitinha para puxar o disco. Mas estava, é neném de colo o Barquinho, sabe? Estava começando a pitar naquele momento. Fomos para o estúdio, a coisa mais maravilhosa, porque você viu aquele, eu vi Luizinho naquela época, com 19 anos, na frente de todos aqueles professores, regendo aquela orquestra maravilhosa como ele regeu, e os arranjos que ele fez. Foi um negócio assim, realmente... Eu não sei, foi talvez uma das maiores emoções da minha vida, mais do que quando eu vi o osso orquestrado pela primeira vez. Sabe, foi tão lindo, aqueles garotos tocavam flauta, e daí nasceu o disco Barquinho, que eu acho que é o primeiro disco de bossa nova que saiu no Brasil. Agora, depois disso, foi que a RGE achou que essa imagem estava, de uma certa forma, me prejudicando. Porque a minha imagem não era da Barquinhos e isso e aquilo. E desgraçadamente fez a maior burrada. Pediu a CBS que retirasse da praça o disco. E foi retirado. No momento em que ele retirou, entrou então o Barquinho. Foi o boom realmente de João Gilberto. Estourou o disco de João Gilberto. Esse disco meu muito pouca gente conhece. Agora, você lembra se a época que saiu esse disco? Isso é muito importante. Deve ter sido em 60. Final de 59 para 60.
Ou 61, eu não sei realmente, eu não sei te dizer. E esse conjunto era o menino daqui? Eram eles, exatamente, os que estão na capa. Luiz Carlos Vinhas, tá aqui, tocava o piano. Luiz Essa, meu Deus do céu, todo mundo sabe quem é. Roberto Menescal, o Bebeto e o Elcio. Que eu juntei esse conjunto, inclusive, e levei-os para a Argentina. Eles trabalharam comigo na Argentina. Exato. Quando vocês fizeram temporada na Argentina? Foi numa boate chamada, meu Deus do céu, King's Club. Mas a partir do King's Club, nós encontramos um grupo de gente que veio se juntando a nós e que faziam também uma música incrível e ficavam fascinados com a nossa música. Eles iam toda noite ali para o King's Club. Era uma turma grande lá em Buenos Aires. E que, pouco a pouco, foram se juntando, se juntando, se juntando, e a gente começou a transar naqueles dias que a gente estava lá. Era mais ou menos umas quatro ou cinco pessoas que cercavam a gente, dizendo, vocês não querem, de uma certa forma, que a gente vá um dia à casa de fulano para fazer uma apresentação de música para vocês? Enfim, um dia nós fomos à casa de um homem, um rapaz, um garoto, chamado Sérgio Mianovich. E ele deu um concerto, assim, para a gente ouvir. E um homem tocando bandoneon, uma coisa incrível da maneira como ele tocava, nós ficamos alucinados, né? Era Astor Piazzolla. E assim começou também a trança da bossa nova com o pessoal de tango. Nueva Onda, tinha um nome, né? O tango do Piazzolla lá. Nueva Ola. Não, mas isso ele pegou depois. Depois que o nosso era bossa nova, ele pediu. Em Buenos Aires, em 60, mais ou menos. O negócio de datas é que eu sou. Não, só para ter. É mais ou menos 60. Foi quando? 61, talvez. Bom. Conheceu o Piazzolla lá. Piazzolla lá. Quando aconteceu? 61. Bom, aconteceu isso, que eles se aproximaram da gente, do grupo. Depois o grupo, meu grupo viajou. Eu sempre fico nos lugares, né? Eu nunca vou. Faço a temporada, depois eu fico. Eu detesto cortar as coisas. Tava tão feliz lá. Então o Piazzolla fazia uma apresentação num local chamado 676, que era uma boate assim, um troço em cima. E ele me convidou para trabalhar. Ele disse, você gostaria de fazer umas apresentações aqui? Eu digo, bom, então vamos fazer uma coisa. Fazemos apresentação de tango e música popular. E música brasileira, em bossa nova, isso tá legal. Então, meu horário era, vamos dizer assim, 1h, ele fazia uma apresentação antes, e a última apresentação dele às 2h, e eu cantava com ele um tango que ele fez para mim, que chamava-se Rosario. Eu gravei isso, mas com um arranjo de uma outra pessoa, e nunca saiu, não chegou a sair. Mas isso foi em 61, querido. Como é que era um pedacinho? Só vocaliza? Sols de arena e sueño lenta e sola. Turrisa gris lenta. Eu não sei, realmente eu não me lembro. É um negócio assim incrível. Eu ainda vou pedir a Piazzolla para gravar isso para mim, numa fitinha. Ainda vou, talvez, não comercializar, mas fazer isso num disco verdadeiro. Nunca foi editado isso? Nada. Nunca. Chama-se Rosa Rio. Mas você está falando que isso foi em 61. 61. 61. Que 61? E a Piazzolla, quer dizer, ninguém conhecia. Não, nem na Argentina ninguém estava conhecendo. E um dia você pega o depoimento também de Luizinho Essa, dessa turma toda que estava lá naquele tempo. E Ronaldo Bosco, que é o grande injustiçado da Bossa Nova, né? Ninguém se lembra dele, que ele foi, vamos dizer, a mola propulsora daquilo. Foi ele realmente. Bom, mas, então houve. Bom, voltei para cá, pro. O negócio não perguntar muito como foi que eu voltei, nem se deixei de voltar, nem por quê. Eu também não sabia. Cheguei no Brasil e havia a inauguração da Aerovias Argentina. A Real Aerovias. Ia fazer uma inauguração do voo para Tóquio. E eu fui convidada, enfim, todo mundo que estava. E lá vou eu para Tóquio. Quando eu chego em Tóquio, uma pessoa de Nova York, um amigo meu de Nova York, me telefona e diz, olha, eu tô aqui em Tóquio, eu tô aqui em New York. Eu digo, ah, então você espera que amanhã eu tô aí. E dito feito, no dia seguinte eu tava em New York. Não sei como, de repente, eu me vi cercada de 2 ou 3 argentinos, um brasileiro chamado seu Dilo Lissetti, e não sei, bom, total, para resumir a história, eu saí de Nova York 3 dias depois, voltando para Tóquio, para de Tóquio voltar ao Brasil, com um contrato com as ABC, a ABC, a cadeia, a ABC, um contrato para cantar no Blue Angel, que era a casa que lançou vários artistas, inclusive Harry Belafonte e outras tantas. E com uma vida já, praticamente, só tinha que chegar no Brasil e fazer, transar para conseguir o green card, aquele negócio todo. Porque naquela época não era tão difícil. Eu sei que também quando cheguei no Brasil, em 3 dias eu consegui o green card.
total de 61, eu estava com um contrato de 2 anos para os Estados Unidos, cantando no Blue Angel, contratada pela CBS e agenciada pela ABC. Bom, foi um negócio assim que até hoje eu não sei explicar como é que isso funcionou. Sei que eu passei 2 anos trabalhando em New York, no local mais chique, vamos dizer assim, da Broadway, uma vida absolutamente sofisticadérrima. Bom, eu consegui acabar com a minha carreira em New York, porque estava se preparando uma coisa tão bonita, era tantos os elogios, enfim, me achava um pouco parecida com a Jacqueline Kennedy, aquele boi de gorda que eu estava, mas o tipo da cara, e estava muito badalado o meu nome, mas eu consegui também acabar com aquele troço, porque não era bem aquele troço, estava muito profissional demais, sabe, estava muito arrumadinho demais, então não era aquilo, eu dei uma fugida também, fui parar em Buenos Aires, e daí surgiu o tal disco que eu te disse da CBS, que foi o Maísa Sings Before Dawn, que nunca saiu aqui, saiu na Argentina, mas aqui não, ninguém conhece. Você gravou que música, né? A Noite do Meu Bem, em português, e gravei em francês, Namekito, foi a primeira gravação de Namekito, pá. Ninguém conhecia Jacques Brel, ninguém conhecia a música Namekito, pá. Foi a primeira gravação. E o resto nos Estados Unidos. Esse disco não chegou no Brasil. E a partir daí, então, o disco foi todo feito com músicas antigas. Por exemplo, músicas de Judy Garland, músicas de The Man That Got Away, foi uma delas, You Better Go Now, músicas antigas daquela época, entende? Coisas inclusive de Bessie Smith, mas esse disco não chegou aqui, não adianta nem eu gostaria que ele, não sei por que não chegou aqui, porque poderia perfeitamente ter aberto também um campo novo para o artista daqui. Não era, porque eram músicas antigas que estavam sendo regravadas, que já era uma espécie de, daquela época já era uma espécie de nostalgia. Como é o título do disco mesmo? Maísa Sings Before Dawn, quer dizer, Maísa canta na madrugada. Você ficou 2 anos em Nova York, então, assim? Bom, dois, mas eu ia e vinha, né? É. Eu fazia temporada de 1 mês no Blue Angel. E depois viajava para cá, viajava para lá, quer dizer, eu não parava, não fazia coisa de ficar os 2 anos, nem havia necessidade disso. Mas o americano, como é muito certinho, quando vê aquela maluca lá, porque era meio doida, né? Com uma entourage, assim, de 1000 pessoas, de brasileiros que iam, argentinos, e era uma confusão tão grande que eles resolveram, vamos deixar. Ela venceu o green card, tanto é assim que eu perdi o meu green card, que é a licença de trabalho dos Estados Unidos. Eu perdi sem saber que tinha que voltar lá para renovar, e eles também não fizeram muita força. Mas você chegou, essa época coincidiu com o concerto do Carnegie Hall ou foi depois? Eu nunca fiz concerto no Carnegie Hall. Não, aquele concerto da Bossa Nova, famoso. Isso foi bem depois. Foi bem depois. Eu, quando voltei dos Estados Unidos, o pessoal nem tinha ido ainda. Eles foram lá para 64, 65. Não, o Carnegie Hall foi em 62. 62? Então eu não sei, porque em 62 eu não tinha transa nenhuma quase com brasileiro lá, né? Em New York, não. Você tem certeza que foi em 62? Certeza. Novembro de 62. 72. E eu estava lá. Então tu estava lá. Tinha um grupo de brasileiros lá, que eu me lembro, que estavam se apresentando no naquele Radio City, porque quem me ajudou com o ritmo lá em New York foi o Russo do Pandeiro. Ele saía correndo do show dele lá de onde ele estava e vinha Blue Angel para começar a me ajudar nos ritmos de samba, porque realmente era muito difícil para eles lá captar a coisa do samba, né? Mas eu não me lembro desse concerto em Carnegie Hall, realmente não me lembro. Talvez na época que eles fizessem em novembro eu não estivesse lá. É, porque foi, né, foi assim, tempo de pensamento e tal. E nessa, voltando, você, nome de mim, passando por cima, em 62, você estava no. Depois das temporadas dos Estados Unidos. Em 62 voltei, fui para a Argentina, da Argentina fiz outra temporada, eu ia sempre, Argentina, certo. Portugal, isso era uma coisa que não tinha por onde escapar, eu fazia sempre. Resolvi fazer outra viagem para a Europa também, de descanso. Mas aí resolvi que não era mais descanso, conversei com o Pedrinho Mata topou, fomos para Portugal outra vez. Quando chegamos em Portugal, cantando no Cassino de Estoril, foi quando eu conheci o Miguel, com quem eu estive casado durante 10 anos e que me ajudou. A partir daí passou a ser, vamos dizer assim, chamemos de, se quiser, empresário, não, porque ele me ajudava, porque eu nunca tive empresário. Ele me ajudava muito dentro da localização de locais. Você vai fazer aqui agora uma temporada, vai fazer outra. Mas foi o que deu talvez um pouco mais de ordem à minha vida, né? E fiquei morando na Espanha. Ah, não.
Bom, sim, conheci Miguel, com Miguel fui para a Espanha, da Espanha fui para a França. Na França foi quando eu fui convidada para fazer a apresentação no L'Empire. Eu fiz uma galá, como eles chamam lá, um programa de rádio muito importante que tem lá, chamado Rendezvous avec, no caso Maísa. Fiz esse programa de televisão também, uma beleza de programa de televisão, belíssimo, que eles fizeram comigo lá. Chamava-se Apresentação de Maísa. E uma apresentação no L'Empire. Nesse dia, né, quando eu ia me apresentar no L'Empire, eu disse, mas eu estou com um problema de orquestra, como é que eu vou fazer? Então, quem me apresentou a Jacques Brel, então eu vim a conhecê-lo, o grande ídolo da minha vida, que tinha feito na Mequipá, ele ouviu o meu disco e disse, se você quiser, eu posso te emprestar a orquestra. E ela te acompanhará e tal. E foi assim, foi no L'Empire, que eu cantei 9 números em português. Houve uma certa aceitação boa, mas na hora que eu cantei, o último número foi na Mequipá, o L'Empire veio abaixo, né? Foi uma coisa de louco. Foi. E até quando eu ia dando atrás, que o Cocatrix me empurrava, falei, vai pra frente pra agradecer, eu me enrolei na cortina do L'Empire, porque eu não sabia mais onde é que eu tava. Foi uma loucura. Bom, eu tive que voltar à cena mais de 5 ou 6 vezes com a música francesa. Quer dizer, isso pra mim foi uma bela consagração, né? Não foi com as músicas brasileiras, mas sim com a francesa. Foi uma noite só? Foi uma noite só. E era uma galá, como eles chamam, né? Foi uma apresentação só. E aí gravei um disco também ali, que não teve maior repercussão, porque aí eu já estava em outro, já estava em outro país, eu não sei já onde é que eu estava. Não, também não saiu no Brasil. O brasileiro nunca se interessou muito com o que aconteceu comigo lá fora. E deviam ter se interessado, porque no final das contas eu saí daqui às minhas custas, sem nenhuma ajuda de governo, nem coisa nenhuma, sabe? Nem de governo, que eu digo, não é em termos de cultura, vamos dizer. Sempre paguei para ir cantar lá fora. Entende? Quer dizer, contratado, evidentemente. A única pessoa que teve comigo um detalhe incrível, mandou me chamar quando eu ia para os Estados Unidos e disse, olha, faz o avião dela passar por Brasília, daqui ela toma um avião direto para New York. Foi o Juscelino que me recebeu em Palácio, entende? Para agradecer que eu fosse para fora para receber, para divulgar a nossa música. Eu tenho até uma fotografia disso, mas fora disso, ninguém mais. Agora, essa tua... Isso tudo 62, hein? Tudo 62 para 63, exato. Pensei que já tivéssemos isso. Não, as coisas acontecem comigo assim, ó, zoom. Isso, você volta para o Brasil? Quer dizer, não, nessa... aí não. Aí eu fico morando na Espanha durante um tempo muito grande, né? Fiquei morando na Espanha de 62 a 68. E você trabalhou lá? Trabalhei, mas já sem, quer dizer, sem dar, como nunca dei o cunho profissional, a coisa lá muito menos. Lá eu fazia discos e me apresentava, por exemplo, em Portugal, e a Itália. Na Itália eu fiz um disco muito importante. Não sei se você conhece o Morricone, Ennio Morricone, você deve conhecer. Um filme que ele estava fazendo, que ele estava musicando, um filme Francesco Rossi, que também é muito conhecido. Francesco, esse filme se passava com qualquer conotação com o Brasil. Então o Ennio Morricone fez questão que fosse eu quem gravasse essa trilha. E está aqui comigo. Quer dizer, está aqui no Brasil, nunca ninguém ouviu. Aliás, o que será isso do Francisco Rocha? Adoni Costo. Chamava-se Adoni Costo, a toda custa. Você participou da trilha sonora? Só eu que fiz a trilha sonora. Tem duas músicas que estão gravadas por mim. E era com Edgar G. Robinson, Janet Leigh, entende? Mais alguns atores. Adolfo Celli, que morou aqui no Brasil. Eu tenho esse disco, eu vou... Também o brasileiro nunca se interessou de saber que o senhor Ennio Morricone, que é muito importante, tenha me chamado para fazer uma trilha sonora para ele, para o filme, né? Agora, no teu período na Espanha, o Miguel Azanza. Ele trabalhava, orientava a tua carreira, ele fazia outras coisas? Ah, sim, né? Tinha uma fábrica ele tinha uma fazenda industrial na Espanha, não tinha nada que ver com o mundo artístico, ele apenas fazia aquilo porque ele gostava, né? É um artista. Em 68, mais ou menos, você voltou para o Brasil, então. Aliás, nesse período no exterior, você já fez... Bom, antes disso, não. Em 68, eu fui convidada para fazer uma turnê por toda a África portuguesa. E eu fiz. De Lisboa, eu fui a Luanda. De Luanda, então, eu fiz Lobito, fiz o Dundo, fui para lá na fronteira, né?
Foi uma coisa linda que eu fiquei conhecendo aquilo. Lobito, Luanda. Enfim, toda a parte da África portuguesa eu trabalhei. De lá vim direto, então, para o Brasil. Quando eu fui convidada pelo Flávio Cavalcante para voltar ao Brasil. Foi a única pessoa que se preocupou de me chamar de volta ao Brasil. Foi o Flávio Cavalcante? Foi para o programa dele na televisão? Foi para o programa dele e a partir daí foi que a Record Tupi me deu o meu programa, que era aquele programa que eu fazia com o Ítalo Rossi, que era lindo. Foi onde surgiu a ideia de fazer Brasileiro Profissão e Esperança. Era eu e o Ítalo Rossi. Bom, o programa era meu. O Ítalo tinha uma apresentaçãozinha. E era um negócio muito engraçado, que era o papo da Maísa daquela época. Atual, né, magra e tal. Com a Maísa de antes, que era a, que eles chamavam da Maísa doida. Era muito bonito o programa. E aí eu reuni uma opção de garotos. Por exemplo, Paulinho Tapajós. Um garoto também chamado... Oh, meu Deus do céu. Arthur Verocai, quem mais? Todo o pessoalzinho daquela turma atual e um músico que realmente eu achava maravilhoso, que eu ficava ouvindo dizer que coisas estranhas as coisas que ele escreve. E você sabe muito bem quem é ele. Depois você lembra do problema. É o, oh meu Deus do céu, esse monstro que tá aí agora, como é que chama esse músico incrível? Ai, que loucura. Você lembra depois, não se preocupe. Não, mas eu tenho que falar agora. Dindi, isso todo mundo... O Nilton Mendonça? Indi. Indi, que gravou agora esse disco tão importante. Que é o gênio atual, meu Deus do céu. Belchior, não? Não. Anterior, carioca anterior. Aí eu vou lembrar daqui a pouco, mas não. É importante que eu ponha. Na Espanha, você só fez essa trilha sonora. Na Itália, ou teve outro trabalho assim, em cinema e coisa? Fiz uma participação física num filme na Itália, que começou na Espanha, que era aquele filme daquele toureiro, A Hora de la Verità. É um maravilhoso filme. Um filme sensacional. Do Franco Rossi. Do Franco Rossi. Também do Franco Rossi. Que eu fiz também uma participação com ele. Eu aparecia com a Linda Christian, nós todos na casa até de um grande amigo meu, Duarte Pinto Coelho. Eu estava sentado assim, cantando, a câmera passa assim por cima, era só uma participação na base da farra mesmo, era ao vivo. Mas agora, falando em cinema, aproveitando, você chegou a participar de outro filme? Bom, sim, mas eu estou no começo da minha carreira, naqueles filmes sensacionais da Atlântida, né? Eu não me lembro o nome dele, se não me engano, aviso aos navegantes, se não me engano, em Aviso aos Navegantes, eu cantei O Meu Mundo Caiu, e num outro eu cantei O Osso, mas eram filmes incríveis, né? Hoje voltei a rever os filmes tão bem feitos, tão perfeitos, limpinhos, um negócio incrível, e eu participei de dois. Esses dois, só. No exterior, esta Hora da Verdade. Exterior nada, no exterior realmente não. E até então você nunca tinha pensado em teatro, isso depois que vem? Teatro sempre foi um carinho que eu levei toda a minha vida, porque realmente a paixão da minha vida era ser atriz, né? E eu acho que eu não sou cantora, eu sou mais atriz do que cantora, quer dizer, não... Sabe, é mais desejo, praticamente dito, do que aquela cantora que chega e bota a voz pra fora, que eu não tenho voz, né? Não fala isso. Em 68... Com esse grupo, aí depois você vai lembrar o nome do menino lá? Em 69, já no Brasil. Aí já é 69 no Brasil, já estou contratada pelo Flávio, já estou trabalhando aqui, já tenho meu programa e resolvi gravar um disco. Esse disco justamente foi que começou. Copacabana, que você Copacabana, com meu filho na capa. Agora eu quero lembrar o nome desse músico, é incrível. É super famoso, meu Deus do céu. Mas é instrumentista? Instrumentista e está agora nos Estados Unidos, está trabalhando na Europa, ele não tá mais nem mais aqui. A barba, uma cara muito... Ele é árabe. Não. Árabe. Compositor de coisas incríveis, compositor do sonho, do que vem... Ah, Egberto Desmonte. Egberto Desmonte. Egberto também muito, muito quietinho, assim, no cantinho dele, mostrando as músicas e tal, que foi até Bené Nunes que me apresentou Egberto. Eu gravei duas músicas do Egberto em 1969, nesse disco. E Egberto não era ninguém ainda, ninguém conhecia. Eu esqueci de te falar dos festivais, justamente de falar nisso, que houve um, o Dia das Rosas, que no primeiro festival que eu ganhei o terceiro lugar, lembra-se? Isso na tua volta já? Não, isso foi... Eu vinha. Ah, vinha. Me chamavam, eu vinha. Em 66 eu vim, foi a primeira que eu vim, que eu ganhei com o Dia das Rosas o terceiro lugar. E depois, nessa época, foi quando eu cantei a Ave Maria dos Retirantes, em 71. Bom, aí... Você só quer... teve dois festivais que você participou. Só. O Dia das Rosas, de quem é? É do Antônio... é do Bonfai e Maria Helena Toledo. Exato. É. Você veio especialmente para defender... Exatamente. Foi na Record, né? Não, esse já foi na... No Rio. No Rio. Já foi aquele festival, o FIC, né? O famoso FIC. Em 71 foi o...
Em 71 foi o Ave Maria dos Retirantes, que eu cantei do Alcivando Luz e do Coquejo, que eu cantei, mas aí tirou um oitavo lugar. Era tempo de protesto e tal, assim, não deu maiores, vamos dizer, glórias, vamos dizer assim, pra gente, embora fosse uma música linda. Bom, mas aí tem que voltar aos 69, né? 69, quando eu cheguei, comecei com esses programas, então, Ricardo Amaral, que naquela época a Sucata estava no auge, né? Me escreve, fazemos um contrato verbal e tal, para eu me apresentar na Sucata, quando eu tivesse um pouco mais de tempo. Nesse interim, me convidam para ir a um local chamado Canecão. Quando eu vi o Canecão, eu fiquei fascinada. Eu digo, pronto, era o que eu queria na minha vida. Consegui botar em cima. Aqui é o único lugar onde eu consigo, justamente por ser um local imenso, onde eu vou conseguir botar em cima do palco 15 músicos, 16 músicos. Por quê? O preço é barato do que vai se cobrar, porque a casa é grande. É barato o que vai se cobrar das pessoas. Então, todo aquele povo que nunca teve a oportunidade de assistir um artista, porque é caro ir uma boate, aqui ele vai poder vir. Dito e feito. Comecei a trabalhar no Canecão, todo mundo dizendo, mas você está louca, você está com contrato para ir para a Sucata, como é que você vai para o Canecão, não é local para você? Ele disse, tá bem, vamos esperar para ver se é local, não é para mim. No dia da estreia, enfim, foi aquela temporada maravilhosa, foi a coisa mais gratificante que eu fiz na minha vida, foram 5 meses de apresentação ali dentro, em cima com os músicos, uma orquestra de praticamente de 20 figuras, violinos, quer dizer, um negócio que nunca nenhum artista brasileiro tinha feito, cantar com tanto músico assim, a preço popular, quer dizer, o povo vinha, gente de Madureira, toda aquela gente que nunca tinha visto um artista ao vivo, porque não podia pagar em casa pequena, em boate pequena, começou a poder ter acesso direto aos seus artistas, né? E essa foi, para mim, eu acho, o caminho maior que se abriu para a música popular brasileira, para o artista brasileiro, de poder ganhar muito bem, o artista, o músico também ganhar e estar se mostrando para aquele povo que realmente quer, quer subir a tua música na rua, é aquele que vai comprar o teu disco, e também a faixa de juventude, entende? Eu acho que isso foi uma coisa muito boa, que de uma certa forma, conscientemente, eu fiz na música popular. Agora, para variar, a única pessoa que está por fora do Conecão sou eu, porque numa segunda temporada que eu fiz lá, eu tive uma série de desencontros lá dentro, processei o Canecão, entanto estava certo que ganhei, mas meu nome está alijado do Canecão. Mais uma vez, a que ficou por fora fui eu, e o caminho está aberto e virou templo dos deuses lá dentro. Agora, depois do Canecão, você não chegou a fazer o Sucata ou fez também? Fiz uma temporada na Sucata, que também foi muito bem assessorado, enfim, teve muito êxito, mas já não era a mesma coisa. Depois de você ter feito um Canecão, você só pode partir para uma coisa maior em tempo, ou uma outra criação, ou então você seguir nessa linha. Não dá para voltar atrás, isso é um passo atrás que você dá, voltar para uma boate, para uma casinha pequena, onde as pessoas vão simplesmente para dizer que estão ali, sabe? Porque realmente não havia, você veja no Canecão, a faixa de público que ia lá era público que não entende uma palavra de francês, vamos dizer assim. No entanto, durante o Nome Kit Pá, que é uma música que ficou uma constante na minha vida, onde cada vez que eu canto, para mim, é uma nova vez, é uma vez nova, quer dizer, não existe aquela coisa do cansaço. Nome Kit Pá faz parte de mim. Era um silêncio mortal, era uma coisa incrível, aquela gente toda podia não entender o que estava sendo dito, mas entendia o que estava sendo sentido. Então, não é o que acontece, por exemplo, numa boate como Copacabana Palace, não, antigo Copacabana, ou como uma Sucata, em que o pessoal está lá para mostrar roupa, para curtir o outro, ou para tomar um pileque e tal. É outro tipo. Não dá mais, eu não tenho mais, vamos dizer, a minha geografia não cabe mais dentro daquela geografia, entende? É uma outra. Por isso que eu parei realmente um pouco agora de me apresentar. Agora, outro disco que você fez na Copacabana, com a foto de você e do teu filho, eu acho um disco tão bom quanto você. Da mesma maneira que eu acho um disco muito bom. Quem que produziu ele? Foi, bom, eu acho que praticamente fui eu, né? Porque eu que chamei os garotos, eu que escolhi. Nós passamos durante 3, 4 meses ouvindo música. Eles me mandavam as tinhas. A gente ouvia, filtrava no programa, quer dizer, botava ao vivo no programa. E a gente sentiu que valia a gente, no caso eu. E um produtor que estava, coitadinho, ele até já morreu, realmente eu não me lembro o nome dele agora. Mas realmente a produção do disco eu acho que foi minha. Você gosta desse disco? Gosto, muito. Foi a mesma coisa que eu fiz 10 anos antes com o pessoal da Bossa Nova, foi a mesma coisa que eu fiz com aquela gente. O momento psicológico, 68, 69... 69. Não estava assim, tão confuso. Não havia aquele clima... Exatamente.
aquele clima de liberdade que aqui em 60. Exatamente. Esse é um outro problema. Mas tem músicas lindas ali. Tem, tanto é que é um dos que eu mais... Antônio Adolfo, exato. Antônio Adolfo, agora, tiver. Depois veio aquele disco gravado vivo no Canecão. Esse bom. Mas ali já é uma repetição das músicas de Dolores, que você viu. Em 1969 eu fiz no Canecão uma nostalgia. Você repara que são todas as músicas de Dolores, dos meus discos de antes. Falando, interrompendo um pouco, eu estou tentando fazer um programa sobre Dolores, né? Só com depoimentos de amigas. Certo. Então eu gostaria que você falasse quando você conheceu ela, qual a imagem que você tem. Bom, eu te falei já. Eu conheci Dolores em 1953 ou 54, no Clube da Chave, ela cantando com aquela bochecha dela incrível. Depois eu fui embora, voltei já profissional para o Brasil, para o Rio. E aí então nós éramos amigas de manhã, de tarde, de noite. Mas eu, ela e Marisa, nós estávamos juntas sempre. Tanto que Dolores, às vezes, de madrugada me ligava e disse, ouve o que eu acabei de fazer. E cantava tal coisa. Ouve uma música que ela fez, que ela me cantou de noite no telefone. O que você está achando? Que aquele A Solidão Vai Acabar Comigo? E quando ela cantou aquilo, eu tive um ataque de choro tão grande e não houve possibilidade de poder gravar aquilo. Realmente não houve. E o caso da morte de Dolores foi um caso muito sério, porque eu estava estreando aquele dia no Bom Gourmet e ela fazendo o show dela normalmente lá no Little Club, né? Quando foi de noite, eu ia entrar, cheguei, porque eu sempre chego antes no local onde eu vou cantar, que é porque eu sou muito nervosa. E quando eu vi que o nosso show ia começar a mesma hora, mais ou menos, eu pedi para o Murilinho de Almeida, eu disse, Murilinho, dá uma ligada para Dolores e diz a ela para esperar o show dela, porque tá, o pessoal que está aqui está louco para assisti-la. Então a gente vai fazer o show aqui, no que acabou o meu, a gente vai todo mundo para lá, o grupo vai todo para lá, estava... Até um cantor francês que estava aí, se não me engano, era Aznavour, não posso te garantir. Mas acho que era Aznavour. Diz ela, vai se pagar, segurar um pouco o show dela, que a gente sai daqui, vai todo mundo para lá. Porque eu estava no Bom Gourmet, era pertinho do clube dela. Quando o Armolini ligou, eu vejo a cara dele vir andando, disse, olha, não vai ter show hoje. Aí seguraram o Armolini, não diz nada, estou vendo um movimento, não diz nada para ela, não sei o que, não diz nada o quê. Isso eu ia entrar no show, dali a 5 minutos. Não diz nada pra ela. Não diz nada o quê? Me diz, não precisava me dizer, percebi que tinha acontecido alguma coisa com Dolores. A primeira música que eu cantei, inclusive, foi muito estranho, porque no que eu, ninguém tá sabendo nada que Dolores morreu. No que eu chego no microfone e começo a cantar, mudei a ordem do show e cantei Noite de Paz. Uma homenagem a ela, silenciosa, porque eu não quis que ninguém soubesse durante o meu show que ela tinha morrido, porque parecia, inclusive, ficava uma coisa mórbida, né? Mas foi uma coisa tão estranha que... Todo mundo parece que se deu conta que havia acontecido alguma coisa com ela, que aquele show talvez tenha sido o show mais, sabe, mais incrível que eu fiz em toda a minha vida. E passou para todo mundo que estava dentro da boate, todo mundo sentiu que havia acontecido alguma coisa para ela. E foi assim que fiquei sabendo. Agora, vamos voltar em 70. E depois do show do Canecão, você fez alguma coisa? Levei esse mesmo show para São Paulo, para uma boate, que chama, uma boate não, para uma coisa enorme que chamava-se Urso Branco, quer dizer, o mesmo que eu fiz no Rio, eu levei para São Paulo. Nós nos associamos, Mário Prioli e eu levei para São Paulo. E lá, foi um sucesso, lá foi mais, ali foram 5, 6 meses. De lá, houve no meio, nesse meio tempo, houve o Festival Internacional e eu vim e fiz a Maria dos Retirantes, portanto já foi 70, né? E de lá, então... acabou aquela temporada, eu fui para o México, fiz uma temporada no México, encontrei o Tritamba que estava lá, inclusive. Finalzinho do Tritamba. Voltei para o Rio. Agora, a partir daí, eu comecei a me afastar, porque a coisa está virando um pouco multinacional, sabe? Está virando uma coisa muito profissional e eu não consigo ver, vamos dizer, o canto dessa maneira. Eu acho que você ser programada como um computador, você deve gravar isso, porque isso aqui vai vender, isso aqui vai vender, isso. Eu não sei fazer isso. Eu sei cantar aquilo que vai, que está me vendendo alguma coisa por dentro. Então eu estou pouco a pouco, não me afastando, mas me colocando dentro daquilo que realmente eu quero fazer. Sabe? Aí todo mundo diz, bom, você vai morrer de fome. Eu digo, não, eu não vou morrer de fome, porque o que me alimenta é arte. Entende? Mas não o dinheiro que vem da arte. Então ninguém entende quando eu digo, eu só vou... Eu não vou cantar para ganhar dinheiro, porque não dá para essa fusão de coisas, eu não posso entender. Então todo mundo acha que isso é demagogia, o que para mim me dá na mesma, o que acham, deixam de achar. Mas enfim, muita gente acha que eu estou me afastando, não é me afastando, eu estou sendo coerente com o meu trabalho. Por exemplo, agora está nascendo um disco, que eu estou compondo, voltando a compor, não voltando a compor, eu tenho muitas coisas daquela época, mas... Eu resolvi de uma vez por todas, definitivamente, que ninguém vai dizer o que é que eu tenho que estar sentindo ou não.
Então, se eu tiver que baixar padrão de vida, se eu tiver que baixar até, sabe, sair de determinados lugares onde eu estou, porque ali não está me dando possibilidade de fazer aquilo que eu quero, eu vou fazer isso. Porque isso é a única maneira que eu posso entender o canto. Já são 20 anos de carreira, 57, 77. O último show que você fez, assim, regular, teria sido essa temporada do Canecão, então? Para mim, sim. Depois só foram shows em boates? Nem shows em boates também, não. Eu fiz uma apresentação em São Paulo, num local grande também. Mas, bom, depois disso houve, por exemplo, o negócio de teatro, né? Que eu montei uma peça em São Paulo, no Rio, Voizek, foi um fracasso total. Fiz a novela de... Eu comecei a juntar coisas minhas a mim. Por exemplo, jornalismo no programa de AD que eu fazia, né? Na TV Record. Era um programa de 3 horas de jornalismo e de música também. Até com o cinegrafista que trabalhava comigo era daqui, Laerte Garcia Rosa. Mas, desgraçadamente, infelizmente, o Laerte teve um problema, ele morreu durante o programa. Quer dizer, enquanto nós estávamos fazendo esse programa, eu me afastei totalmente porque não tinha sentido continuar. Embora o jornalismo, para mim, seja uma coisa que esteja muito dentro de mim, sabe? Bom, o jornalismo é o futuro de tudo, né? Então, eu gosto da televisão, de tudo isso. Jornalismo, fiz o teatro também, fiz a novela, ganhei até o prêmio com a revelação. Que novela que você fez? Como é que o Cafona. Ah, exato. É, o Cafona. Foi a única novela que você fez? Foi, e São Paulo fiz uma também, mas não tinha muito sentido, não, na Tupi. Qual era de São Paulo? Chamava-se Bellamy. Mas não. O Cafona marcou bem, foi um negócio engraçado. Tem um personagem muito parecido comigo, chamado Simone. Foi nessa novela que eu fiz a música, pra mim, mais importante que eu fiz até hoje, que era o tema dela. O tema da personagem, no caso eu. Chama-se Tema de Simone, mas não tem nada a ver com o tema de Simone da novela da Regina Duarte. Mas esse disco, essa música também foi, de uma certa forma, boicotada dentro da Phonogram, que era onde eu estava gravando, e desapareceu. Fizeram uns discos pequenos e desapareceu, saiu fora de época e tal. E eu pretendo colocá-la no disco novo que eu fizer, porque para mim é a letra e a música mais importante que eu fiz até hoje. Você tem? Eu admito, eu sou fã de... Olha, eu quero muito que você vá lá em casa para você ver como eu procuro ser eclético em música. Certo. Claro, de ter todos os discos possíveis teus, a Marisa, comprei agora os primeiros da faixa, porque eu ando procurando sempre em sebo. As lojas são discos que eu não tem mais em catálogo. Agora, o pessoal, eles não admitem você chegar aí para mostrar, eu quero te mostrar isso, tem tal coisa. Então, ficam, só descobrem quando, como eu disse você fala um raciocínio brilhante, quando vai numa novela ou quando algum da tal. Não acredito nas pessoas que podem orientar. Não mesmo. E já não tem orientação. É, já não tem. Agora, me dá uma coisa. Porque eles não têm a fonte de informação. Agora, o que você acha do bolero? Olha, eu acho o bolero sensacional, meu Deus do céu. O que é essa abacação? É, o bolero um pouco mais lento, não deixa de ser também. O bolero, pra mim, é quase que a matriz de quase todas as músicas. Como o fado também é a matriz de uma canção. O bolero eu acho um troço incrível. Dentro, absolutamente dentro da nossa cultura. Meu Deus do céu, vamos pensar. Porque pra mim o maior poeta do povo realmente brasileiro chama-se Lupicínio Rodrigues. Na minha opinião, é o cara que vai mais direto dentro da cultura, do contexto brasileiro, do que realmente representa a nossa... Bota a música dele, não é um bolero? E bolero é um ritmo, como um samba-canção, porque essa prevenção contra o bolero, engraçado, eu sempre gravei bolero desde 56. Agora é que o pessoal está começando a gravar bolero do João Bosco, e assim mesmo fica com uma certa vergonha, será que eu devo, que eu não devo? Ninguém assume realmente aquele troço. Por que você me perguntou negócio do bolero? Um programa só sobre bolero? Eu acho bolero uma maravilha. Eu quero fazer um programa de 3 horas sobre boleros. E imagine que coisa curiosa. Não existe um único livro, nem no México que eu estou procurando, já escrevi até para o México, sobre a história do bolero. A história do bolero. Uma coisa, um gênero totalmente sem bibliografia, sem nada. Então eu vou fazer um programa só com opiniões de pessoas. O que você acha do bolero? Você já gravou bolero? Poxa, meu Deus do céu. Pega alguns discos meus, alguém me disse, eu fiz em bolero. No disco que eu fiz para Philips, no Sono Multidão de Amores, tem um bolero que eu gravei com o Luizinho, um arranjo do Luizinho. E praticamente eu considero todas as músicas que eu gravei, elas podem não ter a divisão de um bolero, mas são bolero. E você compôs boleros também?
nunca dei o nome bolero, é que eu não dar nome às coisas é muito importante. Você sabe? Não gosta de rótulo, né? Não, dar nome às coisas para quê? Bom, e agora uma pergunta bem pessoal. Você anda só numa multidão de amores ainda? Totalmente. É a melhor coisa que eu faço na vida é essa. E hoje em dia eu tô numa de estar só, mas um só muito bom, sabe? Por exemplo, uma liberdade incrível que eu voltei a guiar automóvel, então eu tenho andado pelo Brasil, porque eu não estava guiando automóvel mais, estava com problema de neurose e tal, não estava guiando nada. Eu resolvi agora pegar o automóvel, minhas fitinhas gravadas que eu gravo em casa, e vou para tudo quanto é lado, entende? E fico, por exemplo, eu não vou para o hotel, eu fico sentada, durmo dentro do carro e fico curtindo, vou para o mercado, vou para, sabe? Se possível, procuro ser convidada na casa de alguém, assim, que curta música também da juventude daquele lugar. Eu já tive Vitória, fiz o litoral todo de quer dizer, comecei agora há pouco tempo. E é isso que eu pretendo fazer da minha vida. Eu não quero dizer o que eu pretendo fazer agora, porque daqui a pouco está todo mundo fazendo. Mas eu gostaria de, no ano que vem, espera que você vai ser o primeiro a saber, você vai ver o que eu gostaria de fazer e o que eu talvez vá fazer. Depois, prometo a você que você vai ser a primeira pessoa a saber. Agora você está com uma casa em Maricá, né? Estou com uma casa em Maricá. A casa de Maricá é aquela constante do mar que eu te disse, né? Quando eu fui para o Rio, fui morar na Barra da Tijuca, quando começou muito o movimento, então eu fui para Maricá, mas Maricá já está começando a ser Barra da Tijuca. Então existe um local aqui, que eu não vou dizer o nome para que não comecem também a ir, mas que eu gostaria imenso, e é o que eu pretendo fazer, e o que eu vou fazer é vendendo essa casa de Maricá, porque não tem mais sentido para mim, Maricá, agora como está, é vir para esse determinado local e aqui continuar essa minha fuga das multinacionais da vida, não só da música, como das pessoas também, que as pessoas estão muito multinacionais também. Estão muito procurando quem dá mais ibope, sabe? Quer dizer que você pretenderia talvez ficar até aqui algum tempo? Ah, sim. Não é a menor dúvida. Eu não vou dizer aonde. Não, eu sei. Aliás, nesse lugar tem uma pessoa que morou algum tempo e deve ser muito amiga tua. Que é irmã, pelo menos, de uma amiga tua, a Dudu Barreto Leite. É, mas ela mora antes. Morou antes. Ela mora antes, né? Ela mora antes do local, antes desse local. Não, eu sei, mas é que ela morou lá. Ah, morou lá. Você teve com a Dudu? É a tua amiga? Muito amiga minha. Mas teve com ela agora? Sim, com ela agora não. Tive no ano passado, quando eu vim cantar aqui no... No Guaíra. Quando eu vim cantar no Guaíra, esse cigarro tá te incomodando. Não. É só. Agora, Maísa, o teu filho... Meu filho casou-se há um mês e meio atrás. Portanto, ano que vem você é avó, né? E ele não... Ele curte muito música, mas ele não teve coragem de se mandar na música, sabe? Eu acho que ele ter me visto tão machucada em determinados momentos da minha vida, ele associou isso à música, ao ambiente. Ele não pensou que isso fosse uma coisa minha, pessoal, de dentro. E mesmo que eu não estivesse na música, se eu estivesse, por exemplo, em qualquer outra coisa, eu teria passado por isso também. Então talvez ele fuja um pouco da participação pessoal dele na música por causa disso. Mas ele é um apaixonado por música. E tem uma voz linda. Eu já cansei de falar com a Luísa uma vez. A Luísa de Oliveira, da gente juntar a Claudinha, Claudinha Teles, né? Que cresceu junto com ele, os dois eram amigos. Aí eu ouvi. Eu sigo aquela menina também como se fosse minha filha, porque Silvinha tinha. Silvinha estava lá em casa, os dois pequenininhos brincando no chão, Jaiminha e Silvinha. E o filho do Jobim, ficava muito engraçadinho botar os três, né? Mas agora já não dá mais. Jaiminha já casou, Claudinha já seguiu para um, o Jobim já está em outra. Quer dizer, não dá, mas eu tenho a impressão que o Jaiminho, com o tempo, sabe, ele vai acabar abrindo a verdadezinha dele que está lá dentro, escondida, sabe? Porque ele tem paixão, adora compor, está com o violão escondido, ele não quer que ouça, ele está tudo encabulado, sabe? E o que ele está fazendo? Ele, cara, bom, agora está em Ludibel, né? Ele se formou em administração de empresa, o pai deixou uma fazenda, um negócio para ele, então ele está cuidando do que é dele. Daqui a pouco ele se entrega, eu tenho quase certeza disso. Está com 20 anos, né? Agora, Maísa, de tudo certo. Seus 20 anos de intensa vida artística, pessoal, sentimental, qual a lição que o Zé ficou? Ah, meu filho, que é uma pena que todo mundo não tenha, eu posso até chamar assim, vamos chamar de, não é coragem, porque não foi coragem, foi um se jogar mesmo, quase como uma coisa compulsiva, né? É que todo mundo não tenha tido a possibilidade de viver, conviver e absorver a época de criação que houve no Brasil, que foi aquela fase inicial, e que possa também viver essa época de agora para ver a diferença e disso tirar alguma coisa que seja uma nova mensagem. Olha, a minha mensagem é só uma:
tudo valeu para burro, sabe? Cada música dessas aqui, para mim, tem um significado profundo, mas nenhum mais do que o Depois do Amor. Que foi o Je t'aime moi non plus da época, né? Que ela foi censurada, que não queriam deixar sair. Foi aquele, essa música atual que saiu, o Serge Gainsbourg, como é que chama? Jane Birkin. É, Jane Birkin, que é justamente Je t'aime moi non plus. Na época, portanto, foi essa música, foi um escândalo. Depois eu vou ter que contar uma coisa sobre ela. Mas eu acho... Então, você nessa tua vivência profunda, você sempre assumindo a coisa, isso faz de você uma pessoa à parte dentro da música brasileira. Você nunca se integrou ao sistema de divulgação, de promoção, embora você tenha aceito muito tempo, feito shows e entrado na corrente. Sim, fazia porque sentia. Viva, como diria o Chico Buarque. Mas agora você está definitivamente rompida com esta... Não é nem rompida, sabe quando você, por uma questão de pele, não pode se juntar? Então, você não combina, não posso entrar numa coisa que eu não conheço, que eu não sei, que eu não gosto. A única coisa que eu acho que eu tenho realmente muito, muito por mim é respeito. Então, eu não vou me violentar. Vai? Meu Deus, eu sempre me machuquei muito, mas chega um momento em que aquela dor não está integrada dentro daquela que você está sentindo, que você gosta, que... passa por você e te deixa alguma coisa. Isso não me deixaria nada, eu me integrar a esse tipo de corrente. Pelo contrário, me tiraria. Embora você tenha gostado de muitas coisas, tem muitas pessoas que você admira, e tem outras que você não admira também, mas quais as pessoas, assim, na música, como dizer, no Brasil e no exterior, que mais marcaram você, como compositores, como intérpretes? Ah, sim, sem dúvida nenhuma, Antônio Carlos Jobim. Sem dúvida nenhuma, Antônio Carlos Jobim. E Chico, de um tempo para cá, agora, para mim, o maior, quer dizer, eu realmente, aquele que não tem compromisso com nada, a não ser com a vida e assim, e não tem mesmo conotação nenhuma com o que é profissional, não é profissional, é comercial, não é comercial, que chama-se Milton Nascimento, que para mim é o lamento, é a voz do lamento daqui, como também adoro, por exemplo, Jamelão, acho a voz de Jamelão uma coisa maravilhosa, é verdadeiro Brasil. O Milton, por exemplo, é uma verdadeira época, né? É uma época, o Milton você pode colocá-lo em qualquer país do mundo, entende? Quer dizer, o lamento dele é um negócio que pode ser de Minas, como também poderia ser do mais profundo rincão da África, como poderia ser, sabe? É uma coisa que ele diz uma época, um estado de coisas. O Jean Jamelão é o Brasil, aquele lamento da voz do samba mesmo, né? Eu acho que é campo para todo mundo, sabe? Você diz que eu desgosto de pessoas. Não é que eu desgosto, eu simplesmente ignoro aquelas pessoas que não me dizem nada. Mas o artista é praticamente impossível você ignorar, porque de uma forma ou de outra, quando ele joga... Eu só não gosto da cópia, né? Aquilo que copia. Agora, nós temos os protótipos aqui, entende? Cada um no seu tipo. De maneira que todos aqueles que criaram, para mim, têm o seu valor. E falando em cópia, quem que você acha que copiou você? E teve vários. Não sei. Eu não sei se foi cópia ou se foi uma identificação, mas diria que foi uma identificação, sabe? Por exemplo, a Valesca, por exemplo. Eu acho a Valesca uma pessoa maravilhosa, amicíssima minha. Eu escrevi uma contracapa do disco dela. O que ela teve foi identificação. Cópia, por exemplo, eu acho muito difícil, não sei. E no exterior, quem é as pessoas que tiveram? Na tua opinião, marcaram que tem, como você falou, no Brasil, de alguns? Bom, eu sempre amei Piaf, de Jacques Brel, e são muito poucos, sabe? Jacques Brel, Judy Garland, por exemplo, Bessie Smith, enfim, todos aqueles que criaram, que deixaram... Bom, Frank Sinatra faz parte de do nosso sangue, né, que está dentro do... E o respeito que existe por esse homem é uma coisa incrível lá fora. E vamos ficando por aí, assim que eu me lembro muito bem. Sim. Você pensa em voltar a pensar em teatro ou cinema? Eu nunca deixei de pensar. Eu estou sempre com ele na cabeça, só estou esperando para ver. Não é nem esperando. As coisas normalmente chegam quando tem que chegar. Eu detesto artista esforçado, sabe? O artista é artista ou não é. Agora, se esforçar para ser artista, eu não acredito muito nisso, não. Você entende o que eu quero dizer? Eu, pintor, seja o que for. Eu sempre fiz muita madeira, talha de madeira e pintura. Então, isso agora eu gostaria também que fizesse. Por exemplo, quando eu vier para cá, essa vai ser comigo de mim que eu preciso ficar sozinha.
que esse local, a madeira me faz bem a pele. Então, eu quero, talvez, que a madeira agora passe a ser a madrinha, vamos dizer, da obra atual que eu estou fazendo em termos de música, sabe? Não que ela tenha que nada que ser citada, cantada em verso, e não é isso. Mas que a madeira tenha muito que ver com o que eu faço. Porque a madeira é uma coisa muito nobre, é muito linda a madeira para mim, é uma coisa muito despojada. E eu trabalho com madeira. Você talvez não esteja entendendo. Quando eu tiver com a coisa própria, a coisa pronta, aí você vai entender o que seja. Ela me faz bem. E a madeira na cidade grande não tem a mesma coisa, não é a mesma coisa. Mas você pretende trabalhar plasticamente com a madeira, fazer... Eu faço, mas eu tenho muita coisa. Faz tempo que você não faz? Ah, sim, muito tempo. E, mas isso desde garota. Quer dizer que em breve podemos ter uma exposição de você até. Não vejo isso em termos de comércio, sabe? De termos de vender para comércio. Eu não posso, porque eu tomo um amor tão grande aquilo que eu faço, aquela obra que eu fiz. É difícil você se desfazer dela. Por exemplo, pra mim, eu sou a maior fã de um homem, de um artista plástico no Brasil. Primeiro, Maria Bonomi, que é maravilhosa, né? Tanto que eu já convidei o próximo espetáculo que eu fizer, que eu gostaria de fazer, que vai ser, não sei quando, mas que será breve, que já está latente. Eu gostaria que ela fizesse, por exemplo, a colocação minha em palco, ela fizesse, vamos chamar assim, quase de cenário, não se pode chamar de cenário, porque o cenário é o que a gente está sentindo na hora. Que ela fizesse a colocação minha em palco, sabe? Que ela cercasse aquilo com bom gosto dela. Vamos dizer, a programação visual. A programação visual. E, porque eu confio nela, quer dizer, eu sei que os nossos gostos vão se encontrar. Como acho o Farnese, por exemplo, que é um cara que trabalha também com madeira, que é um artista incrível. Eu e ele andamos catando lixo pelo Rio de Janeiro para achar. Você precisa conhecer aqui, você vai levar o Arneiro, te falaram dele? Já me falaram, sim. Nossa, um sujeito sensacional. Naturaria. Trabalho de madeira. Eu tenho dois quadros dele lá em casa. Uhum. Bom, agora, Maísa, nós vamos fazer mais um pouquinho, depois... Uhum. Volta aí, um pouquinho ele. Só vai coisar os olhos dele, deixa abrir um pouquinho. Não, mas já passou. Não tem problema. Mas eu espero, sim, depois poder voltar, conversar mais. Mas, Maísa, me diga uma coisa. Nesta tua vida, assim, intensa, você esteve no exterior mais de, acho que umas 50 vezes, assim, que você saiu do Brasil. Ah, sim, certo. Mas não era com programação feita, né? Eu ia porque sentia vontade. Agora, por exemplo, eu tenho vontade de fazer uma viagem sem ir a hotéis. Sabe? Sem ir para hotéis, pegar uma roulotte, pegar uma desses carros, carros casa, sim, né? E começar a tranquilamente correndo tudo que eu quiser à vontade de ver, sem ir para grandes hotéis e grandes restaurantes, nada disso, e curtindo pouco a pouco aquilo que ainda existe de verdadeiro, entende? Embora a cidade grande também seja a sua tensa, verdade, mas acontece que eu já conheço, já estive dentro dela, já vivi aquele burburinho. Você já viveu vida de luxo? Exato. O primeiro, quando casada... Não, aí eu não estava vivendo vida nenhuma. Aí eu estava jogando cartas de manhã, de tarde, de noite, mais nada. Bom, mas quando você, como artista, você sempre ficou em bons hotéis e lojas também. E nunca tive tempo de ver coisa nenhuma, né? Porque saía de lá para ir correndo cantar, de cantar ia correndo não sei para onde. Agora, justamente eu quero aquilo tudo que eu plantei, agora eu quero colher de uma certa forma, sabe? Então, você, vamos dizer, estaria numa fase que poderíamos definir de ecológica. Você estava numa volta assim a... Eu não define, não. Não é nenhuma volta. É que eu nunca... Tive tempo de juntar as duas coisas. Tempo, não. Peraí, eu nunca vendi essa imagem. Porque agora todo mundo... Agora eu estou místico. Agora eu estou não sei o quê. Eu estou numa lógica de vida. Acontece que nunca ninguém me perguntou isso. Entende que isso sempre foi uma constante na minha vida. Eu sempre vivi, por exemplo, na Barra, como eu estava te dizendo, na minha casinha, com as minhas galinhas dentro de casa. Entende? Sempre foi uma verdade. Acontece que agora é que as pessoas estão se interessando por isso. Quer dizer, perguntar. Você tem um apartamento no Rio, onde você para um livro? É, mas é uma cobertura lá no 14º andar, e eu não sei bem onde é que eu estou, só vejo o mar na minha frente. Não é nada, entende? E na a casa na Barra você não tem mais? Casa não, agora tem Maricá, que está a 30 metros do mar. Mas agora já está começando também a virar ponto turístico, não sei o que, não sei o que, mas já não está dando mais. A quantos quilômetros do Rio? Exatamente uma hora de porta a porta. Da minha casa do Rio à minha casa de Maricá, uma hora. Então, coisa, e quanto tempo você não faz nenhum show? Ah, não sei. O último foi no ano passado, aquela série da Cruz, do Cruz da Cruz, não foi? Foi só um que eu fiz. Eu não me encontrei e larguei. Só aquele que eu fiz aqui e fiz um em São Paulo. Mas e depois daquele, sim. Fiz, talvez, apresentações esporádicas e pra onde? Eu acho que não vi nada. E você tem sido, evidentemente... Ah, sim, faço televisão.
De vez em quando faço um especial na televisão, na Globo, por exemplo, tenho feito. Agora, o pessoal está procura você sempre? Procura, mas é aquela coisa de olha, tem que ser assim, sei. Então, o senhor telefona para quem está programado, eu não estou programado, entende? Tem que ser tal maneira. Agora vamos atacar de churrascarias, porque tem 60 churrascarias para fazer nos moldes. Você nem precisa ensaiar, não sei o quê. Não, não é bem isso, entende? Você espera daqui um tempinho, você vai ver. Mas isso que você está falando é muito interessante. Vamos ver, porque hoje... Todo mundo vai cantar para ganhar dinheiro. Você está entendendo? Eu não consigo fazer a coisa sabendo que... Isso é muito perigoso o que eu vou dizer, porque parece muito demagógico, mas eu estou pouco me importando. Eu não consigo ganhar dinheiro cantando. Eu preciso estar numa boa, em questão de dinheiro e tal, para poder cantar. O meu negócio é o contrário. Você entendeu? Por isso que eu não tenho... Puxa, eu podia estar ganhando o que eu quisesse, montada no dinheiro e tal, como faz todo mundo que vai... Acabou de cantar, esta canção, para mim, me rendeu 30 cruzeiros, entende? E eu não sei fazer isso. Realmente eu não sei fazer isso. Então... Enquanto a coisa for nessa base, eu jamais, nunca tive empresário, agora mesmo que eu não vou conseguir. E nem vou querer, porque aí vira realmente gado, negócio de gado. Eu te dou fulano, você me manda cicrano, e aí fica assim. Então, não dá, eu não sei transar nessa base. Então, eu estou programando uma coisa que vai me dar um prazer visual imenso, um prazer sensorial, um prazer incrível, e ao mesmo tempo, eu estou dizendo para quem eu quero... cantando as coisas que realmente eu vi existem, estão lá. Agora, isso não tem conotação de programação. Bom, para o ano de 77 eu tenho programado tal coisa. Não, não é bem isso. Entende? Vai acontecer porque normalmente a coisa está caminhando para isso. É que nem esse disco que você está pensando. Você está pensando, mas não está com programação, ninguém nada. Falou. Sim, eu já peguei um maestro que é uma pessoa que me caiu muito bem, uma pessoa... Quem é o maestro? Em princípio, está me parecendo que a gente vai chegar a uma conclusão, porque eu preciso muito conhecer a pessoa, sabe, para saber como é que vai ser. Chama-se Eduardo Melo Souza. Ninguém conhece ainda. Quer dizer, conhece, ele já fez coisas, inclusive com esse menino, com o Gismonte, já fez com o Gismonte, já fez com Gilberto Gil. Mas ele ainda não chegou também, ele está tenteando, ele está procurando, ele ainda não chegou. Ele é uma pessoa formidável. Mas você não pensou ainda em gravador, nesses termos? Não. Eu não quero gravadora nenhuma, eu quero fazer o disco. E depois, aí é que eu vou ver, entregar, para ver quem vai cuidar melhor daquela criança, entende? Porque aquilo é uma criança, né? Você tem algumas músicas prontas? Tenho muita coisa. Inclusive, eu estou dando também algumas letras para alguns músicos que eu gosto, né? Que eu estou testando, que eu estou ouvindo. Eu tenho ouvido muita música. Justamente esse processo de botar esses discos todos durante essas viagens que eu faço para ver qual é a linha, vamos dizer assim, melódica que eu gosto mais. Aquela coisa seca, enxugar um pouco. Não botar aquela violinada toda atrás, que às vezes é totalmente dispensável. Entende? Porque você te atrapalha o que você está querendo dizer. Porque é muito fácil você chegar, olha, agora vamos gravar um disco. Aí o maestro vai, faz o arranjo, você está no norte, o maestro está no sul. Aí o maestro vai, faz o arranjo, e aí você chega no estúdio, no dia que você chega, você grava com o estado de espírito. Os músicos que gravaram no mês passado, cada um estava pensando na sua vida, no seu problema. Não existe esse troço. Não pode, tem que haver uma comunhão, meu Deus. Tem que estar todo mundo junto na hora que está gravando aquilo. Pensando na mesma coisa, num pensamento positivo, até negativo, que seja a favor, entende? Quer dizer, todo mundo junto numa só coisa. Quando eu gravar um disco agora, não tem essa de playback, não. Eu quero chegar lá, conversar com os músicos, fazer com que eles entrem dentro do clima, do que aquilo quer dizer, e possível, tirar deles o máximo possível da realidade deles dentro daquele tema. Então vai haver uma, o que se chama uma consciência coletiva daquilo que está se fazendo. E é claro que todo mundo vai somar. Não é? Não é o músico que está com problema de dinheiro, tem que sair correndo ali para ir para o municipal para ganhar o dinheiro, não sei de quê. Ele está gravando com uma força de... Quando você repete, ele fica bravo. Fica bravo, entende? E não dá. Tem que ser o negócio de todo mundo junto, todo mundo criando a favor da música e não contra, né? E nem paralelo a ela, é junto. Eu acho que você está realmente numa fase ótima. Só quero ver que a opção, que eu estou preocupado com as duas, né? É, tem que estar... Eu sou Maísa. Eu sou Maísa. E vou estar com vocês nesse domingo sem futebol, contando coisas, passagens,
da minha vida, da minha música, que eu tenho certeza que vocês vão gostar e vão curtir junto comigo.